chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Alô? Quero falar com o Alessandro. É ele, é Alessandro, quem fala? Põe 50 mil dentro da maleta e espera nós pá. Meu, eu não tenho esse dinheiro, cara. Eu preciso saber do meu pai. Você falou que ia matar ele, como é que eu posso? Não, mas ele vai começar a judiar se você não pagar esse bagulho pra nós, certo, meu? Cara, mas eu não tenho esse dinheiro, eu já corri atrás. Se tira, filha da puta, se tira, rapaz. Dá o cu, vende o asa, manda sua irmã ir pra praça, faz qualquer desgraça. Quanto que você tem na mão? Eu consegui 17.900, cara, foi tudo que eu consegui. Você vai tomar no seu cu, que eu vou matar seu pai, não quero mais seu dinheiro. Que isso, cara, faz isso, pelo amor de Deus. Eu quero meu pai brilhado no ovo de Páscoa, tudo coitado, tudo encetado, maldito. Não dá, cara, é muita pressão, cara. É, velho, porque o cara que quer é exatamente isso, né? Pressionar, você fala, não, eu arrumo, eu falo, não tenho, vou te prometer o que eu não consigo. Deixar de receber esse dinheiro. Você já tinha ouvido essa voz antes? Não. Mas ele falou de 17.900? Ele falou desse valor? Não. Alessandro? Ele tá batendo nos 30, até 30. Mas antes ele falou 50, agora não, eu não posso, mãe. Não pode, Dona. Não posso. E aí os caras vão falar: não, ele tem dinheiro e tá escondendo. Entendeu? Tá em 18 mil. Como que ele arruma de 12 mil de uma hora pra outra? Pra quem não tem dinheiro, não tem. Não pode dobrar. Não pode tem que dobrar. Ser essa a norma mesmo, Arnon? Tem que ser desse garoto. Pode acreditar na gente. Pode, fica tranquila que vai resolver. Fica calma que ele vai aceitar esse valor aí. Sequestradores chilenos que estão em atividade no Brasil. A polícia conseguiu localizar o cativeiro do empresário Abílio Diniz. A polícia descobre e cerca a casa onde o empresário Abílio Diniz foi mantido em cativeiro. Todos eles integrantes do MIR, Movimento de Esquerda Revolucionário do Chile.
Como a avenida estava com muito trânsito, achei melhor cortar o caminho. Nisso, um policial fardado pede para que eu pare o carro, faz um sinal para parar. Farda perfeita, coldre de couro, jaqueta cinza, escrito polícia do lado esquerdo. No momento, ele fala assim, olha, a gente vai usar o seu carro para um lance de drogas. Nós vamos transportar a droga no seu carro. Eu nem imaginava que fosse um sequestro. Eu pensei que era um assalto que eles estavam querendo fazer e eles tentaram me pegar. Eu tentei correr, pulei, um cara deu um tiro em mim, me levaram para uma casa e eu fiquei lá todo o tempo, uns 87 dias. Quando eu percebi, eles estavam dentro da minha casa já. E na hora eles anunciaram um assalto, não anunciou um sequestro na hora, eles anunciaram um assalto. Aí entraram para dentro, olharam se tinha mais pessoas dentro de casa, colocaram uma pistola na cabeça da minha esposa na época e bateram nas minhas costas e me mandaram seguir com eles até o portão. Eu estava num carro importado, foi o que chamou a atenção deles. Aí a gente saiu do carro, cada um numa janela, olhando para o chão, porque não podia olhar para o rosto deles, né? E eles colocaram a gente no banco de trás de um carro que eles tinham encostado atrás do meu. Um Fiat velhinho cruza na minha frente. Obviamente que eu bati na porta do Fiat e vi que tinha amassado a porta do carro. O meu carro era um carro blindado. Eu abri a porta. Aí entrou uma arma em primeiro lugar. Em seguida, me deu um óculos com fundo tampado, um óculos preto. Que estava vedado com papel alumínio, certo? Que eu não podia ver. E parecia que eu estava com um óculos desses, óculos espelhados. Então, aí começou, eles pegaram a Castelo Branco. O que você faz? De quem que era aquele carro? O que a sua mãe faz? O que o seu pai faz? Aonde você mora? Aonde trabalha? Quanto que ganha? Quanto a família ganha? Quem que mora? Quem que tem condições? E comecei a responder. E ele não gostou, começou a me bater. A cabeça, que assim, com bastante força, pediu o número da minha casa, ligou para minha casa, e aí já puxaram a gente de dentro, fizeram a gente descer uma escadaria e entrar por uma casa e parar num quartinho no fundo. Eu já fui vítima também, meu irmão foi sequestrado, eu já era delegado daqui. Eu já sentei aí onde vocês estão e eu já era delegado de mando de sequestro. Tá? Então eu sei o que vocês estão sentindo. Eu posso dizer uma coisa, a tendência é piorar. Hoje está tudo bem lá em casa, mas minha mãe sofreu o que a senhora está sofrendo também, que é essa dor do desaparecimento. Tá? Isso é muito difícil. É difícil, mas a senhora vai superar. Sim. Vai ter que superar, porque eu preciso da senhora forte. E o Alessandro também. Mesmo que ligue o seu pai para você a partir de agora, seu pai liga e fala, filho, manda a polícia vir me buscar, quem é o doutor que está cuidando do caso? Eu estou aqui no lugar, não sei onde eu estou. Aí você fala, o doutor Rafael está dizendo que sequestro. Pronto, o meu está do lado. Se emocionar não é errado, tá? Muitas vezes é bom você se emocionar. Tá? Isso não é ruim. É até às vezes prejudicial para uma pessoa muito fria. Porque o criminoso lá está esperando o quê? Desestabilizar você. Confia na tua negociação. Não se preocupa se eu vou estourar cativeiro ou não. A sua negociação vai resolver. Se eu conseguir chegar antes, perfeito. Se eu não chegar antes, com a saída do seu pai, eu vou continuar trabalhando no inquérito. O inquérito não acaba com a soltura dele. Primeiro objetivo é a soltura dele. Tá? E eu vou fazer de tudo para isso. Thank you.
Eu via pessoas falando, eu via pessoas conversando perto do local onde eu estava sequestrado, que essas pessoas sabiam que eu estava lá, porque eles ouviam eu gritar, por favor, me ajude, eu te dou uma recompensa, eu te dou 50 mil reais. Tinha um deles, inclusive, que se chamava Gabriel, que empinava pipa do meu lado, certo? E eu pedia socorro para ele, ele simplesmente me ignorava. Vai empinando pipa ainda aí, ô bonitão? Pode soltar. Vai, aqui, pode, pode sim. Pode soltar e vai soltar em outro lugar, tá? Os quatro. Pode. Era bem aqui, ó. Era bem aqui onde nós estamos. Entra aí. Com o tempo olhando, eu fui percebendo que era um cano de esgoto. Esses canos grandes. Isso eu demorei mais ou menos uma hora e meia, para eles conseguirem me colocar para dentro. Então você vê que é a descrição que está inclusive no inquérito, de mais ou menos 1,30m, 1,5m de comprimento, 80 centímetros de diâmetro. E quando anoiteceu no primeiro dia, começaram a aparecer os bichos. Muita barata pelo cano todo, andando do meu lado. Através de um furo mais ou menos como esse aqui, era possível então mantê-lo preso com uma corrente. A outra ponta, não é a que eu me encontro, a outra extremidade, estava toda tampada com terra. De dia, por exemplo, quando o sol batia, era um forno aquilo. E à noite era uma geladeira. E foi aqui que ele passou 40 e alguns dias da vida dele. O perfil do policial para a divisão de sequestro é muito diversificado, mas ele é muito centrado no equilíbrio emocional. Situações em que você está vivendo a intimidade, às vezes, de uma família, participando do dia a dia de uma família, e se deparando com situações como essa, em que você vê uma pessoa submetida a um tratamento mais do que desumano, cruel. Eu estou me desligando da divisão de sequestro. Logo nos dias subsequentes à libertação do Washington, eu sofri um AVC, precisei ficar quase um mês internado, fiquei duas semanas numa UTI. Eu preciso agora de um tempo para mim. E ficava brincando com revólver, roleta russa, esses negócios, fizeram muito isso comigo. Fiquei em cima do colchão todo esse tempo aí, com o colchão cheio de sangue. Teve quatro vezes que eu achei que eles iam me matar. Ia me cortar e colocar no saco plástico. Cheguei a um ponto de se enforcar, mas não tive coragem. Hoje eu não tenho liberdade. Onde eu moro, eu fico com medo de deixar a luz da sala acesa, porque eu fico com medo deles achar que eu tô lá. Já não saio mais na sacada do meu apartamento, já não ando mais no meu prédio, já estou totalmente privado de tudo. Eu, nos primeiros dias, eu fiquei amarrado, né? Nos primeiros dias, eles me amarraram e colocaram uma fita adesiva nos meus olhos. Eu fiquei o tempo todo dentro daquele cativeiro sem a cadeira. Eu ia no banheiro, eu tinha que ir me arrastando no chão. Então eu cheguei a ficar 18, 20, 22 horas virado para a parede, de um lado, sem mexer, sem poder fazer nada. E sempre que entravam no quarto, entravam de capuz. Eu nunca cheguei a ver dentro do cativeiro o rosto deles, nem o meu próprio rosto. Eu fiquei 96 dias sem ver o meu próprio rosto. Mas aí quando viram que realmente aquele não ia andar para frente, que a minha família pediu prova, o que eles fizeram? Eles, por maldade mesmo, cortaram e disse, tá aí a prova. Vocês não queriam a prova que ele tá vivo? Tá aí a prova, e mandaram um jornal com letras minhas, eu escrito, um jornal do dia com letras minhas, eu escrito, junto com um pedaço da minha orelha. A língua e a orelha, umas duas ou três vezes falaram que iam cortar. Que aquela esperança, todo dia você faz a comida de costume, fala, ó, Maria, não pode faltar isso, não pode faltar.
vou estar aqui. De repente ele chega de noite, não tem nada. Ele já vai chegar bronqueado. Olha, ele vai chegar assim com o emocional dele lá embaixo. Você acorda com uma expectativa e dorme com uma outra não muito boa. É foda. Toda hora acorda, toda hora. Eu mesmo toda hora acordo. E sonha, sonha, né? Porque aquilo tá na sua cabeça. Que não pode acontecer. Aconteceu, aí pronto. É pânico. É que a gente achou que vai acontecer com a gente. É, essa é a verdade. Não, comigo nunca vai acontecer, nunca vai acontecer. Que agora que tá começando a primeira fase, que é a de ligação. Olha, tô com esperança que ele volta, comandante. Esperança. A segunda... Tô esperando, já faz 17 dias hoje. Como será? Tá muito difícil. O corpo fica daquele jeito, cara. Aí... não te vejo. Jeff, você não imagina a sensação de receber esse telefonema. Chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Alô? Alô? Oi? Alejandro? Oi? Qual que é o negócio que você quer fazer? Meu, eu só consegui isso, cara. Eu não tenho mais nada. A gente tá devendo... Não quero saber de nada. Daqui a 10 dias eu quero meu dinheiro, entendeu? Eu não tenho aquele dinheiro, cara. Eu juro pra você, se eu tivesse... Geral, vai entender já pra onde você ligou. Nós sabemos pra onde você ligou agora. Tá bom? É sobre o telefonema que você deu. Não. Não quer falar? Falar o quê, senhor? Do trampo? Que trampo? Você vai levar a gente lá, cara. Onde? Entra aí. Tá na mão, viu? Tá na mão. Pera um pouquinho. Traz ele aqui. Vai saber o que é você conhece aí. Você não conhece. Tá achando que a gente fala brinca. Fala aqui. Qual é seu nome? Alô. Qual é seu nome? Alô. Fala qual é seu nome. Leonardo. Do quê? Leonardo Moraes. Fala assim, eu quero falar com você. Eu quero falar com você. E aí? Fala direito aqui com a polícia, tá? Oi? Tá começando a brincadeira, nós. Caralho, você falou 364. Se você não levar no buraco, vai ficar pior a cana pra você. Tá na mão, pô. É, pusemos ele na linha. Pessoal de lá reconheceu a voz. Mas é com vocês mesmo. Já fiz a merda. E esse cara mora onde? Ali tem umas casas de uns barracos ali, ó. Aqui, nessa descida. Sai de trás da porta. Tá ali, ó. Tá ali embaixo. Deita. Aí pra baixo. Vai embaixo. Pera aí, estamos chegando. Aí. É aqui atrás. Aqui, ó. Vê. Arrebenta. Tá na mão. Pera aí. Ó, nós estamos aqui. Vai, luz aqui. Ó, tem polícia aqui, hein? Polícia. Calma aqui, tá na mão já aqui. Ó, tem dois pinotes no fundo aí, ó. Desceram dois pinotes no fundo. Eles só estão com o revólver, só. Um armado. Ó. Armado. Fala com sua família, só falar, eles estão ouvindo. Tá bom, pai. Tá seu pai, seu tio, sua irmã.
Obrigado. Fica calmo, fica calmo. E aí, gente, tá bem? Eles iam me matar, meu. Parabéns. Tá bem. Hoje eu não faria um troço desse. Hoje eu não faria. Se valeu a pena, eu vou dizer, valeu a pena do ponto de vida. Eu vivi. Vivi em El Salvador, vivi em Nicarágua, vi o sonho, a utopia. Já se sentia a crise na União Soviética, já se sentia as dificuldades de Cuba, já se sentia a situação em Nicarágua. Quando a gente começou a militar, tinha menos de 20 anos de idade, né? E você muda, você cresce, madura. Então, tem muitas coisas que, com certeza, a gente faria de outro jeito. Mas se você pergunta a ideia da luta, do sonho, aquilo porque a gente foi preso, expulso, torturado, exiliado, aquilo porque você perdeu amigos que morreram, companheiros, se você pergunta se a gente lutaria de novo por tudo isso, isso sim. Agora, quando nós fomos jogados na sarjeta dos criminosos, foi a parte mais difícil. E foi essa sarjeta que nos ensinou também a compreender, a viver assim, a real do que é o cara sofrendo a porra do sequestro. E eu ainda fico muito puto hoje quando eu vejo na televisão a galera fazendo essas violências e dizendo que isso é sequestro. Porque o sequestro é uma coisa técnica, é uma coisa que requer grana, requer grana. Nessa operação foram, não sei, mais de 100 mil dólares. Esse dinheiro, com certeza, foi conseguido com muito sudor, a vezes até sangue, né? Então, para nós era uma coisa muito sagrada, mano. A administração dos recursos que a revolução dava para você administrar. Quando a polícia pegou nós, eles achavam que iam pegar ouro, joias. E quando fui pego deste jeito que estou vestido agora, né? A responsabilidade desta ação foi da direção político-militar do MIR e da direção da CFPL do Salvador. E foi o que aconteceu no Brasil. O sequestro foi utilizado como crime político. E quando alguma dessas pessoas que praticaram crime de extorsionamento de sequestro foram presos, na época, o governo achou que colocando eles junto com presos comuns baixaria o moral do criminoso político. E acho que o tiro saiu um pouco pela culatra. Em 1992, nós aprendemos numa casa que serviu de cativeiro para uma moça, filha do empresário aqui de São Paulo, da Grande São Paulo, nós achamos uma cartilha. Essa cartilha dava informações, dicas de como fazer um sequestro com sucesso. E nós conseguimos identificar a origem desse papel. Casa de detenção, Dr. Flamínio Fávero. Ou seja, essa cartilha foi confeccionada dentro da casa de detenção. Eu, quando eu cheguei no Carandiru, o que mais a galera pedia para a gente fazer era ensinar eles a fazer sequestro. Nós, por uma questão de sobrevivência, nós falamos não. Nós não queríamos chegar para os caras e dizer, não, vocês não têm níveis para aprender isso. Vocês pensam que é só pegar o cara, ser violento, jogar no buraco? Não. É verdade, muitos presos perguntavam para nós. Perguntavam como é que se fazia, como é que a gente fez, um monte de coisa. A gente nunca falou. Agora, os sequestros que acontecem, não só em São Paulo, na Argentina, em muita parte da América Latina, tem a ver mais com a realidade política e econômica e social e a falta de segurança de um Estado que muitas vezes é corrupto, que a polícia é corrupta. E a gente lutou toda uma vida, participou destas lutas toda uma vida. E ninguém que eu conheça dos meus companheiros, dos nossos companheiros, ficou com algo a mais. Isso não existia, né?
Parte desse idealismo e o achosão e bom é que não tinha nada disso, né? Nada. O sequestro é toda uma... É toda uma modalidade de crime que ele vai contra a lógica da pressão. Não pode ter pressão. O tempo de um sequestro é diferente do tempo que você tem como vítima, né? E eles, não, calma, não tem pressa. Depois que eu percebi que eles iam demorar para ligar para o meu pai, porque a primeira vez que eles ligaram para o meu pai foi 7 dias depois que eu fui sequestrada, aí eu percebi que o ritmo era outro. Quanto mais tempo eles ficam sem dar notícia, mais eles castigam a família, mais eles conseguem o que eles querem, né? Como que é o QTH? É o seguinte, tem um boteco, tem uns 3 ou 4 malas na porta lá e um corredor do lado. Ele disse que é no fundo do corredor. De quem que é essa casa aqui? Segura que ele vai pinotear. Agora tá ficando gostoso. Quem que tá aí mais? Tem arma aí dentro? Tem arma aí dentro? Tem arma? Eu vou repetir. Não é possível. Se tiver arma aí dentro, você sabe o que vai acontecer. Tem ou não tem? Quem que tá aí dentro? São meus filhos. Então vem na frente. Vem na frente, velho. Grigor! Não vai, filho. Abre o portão aqui, Grigor. Vai, pega as coisas e vai embora, Grigor. Pega o seu irmão, desce. Tem alguma coisa dele aqui, algum pertence dele aqui? Não, senhor. Pega o Grigor, o Nicolas, Grigor, desce pra salvar agora. Peraí, pega o Grigor. Vamos mostrar. Maria Eduardo? Ai, pelo amor de Deus. Sou sim, sou. O filho da senhora praticou o crime de extorsão mediante sequestro. Sequestrou um menor de idade de 16 anos, manteve aqui na casa dele em cativeiro, enquanto a família recebia pedido de dinheiro. Pagamento pela liberdade dele. Eu não tenho por que mentir que meu filho fez as burradas dele. Ele tem que pagar pelas burradas dele, mas ela não tem nada a ver com isso. Tá bom. O que você viu aí dentro? Menino chamado. O que, que ele tava fazendo aí, então? Ele tava de refém, não é isso? Então, e é normal? Não. A senhora vira as costas e vai embora. Olha pra mim, fala que é mentira, filho, pelo amor de Deus, fala que é mentira, fala. Duda, não faz isso, o que você fez com a vida da gente? Meu Deus, o que, que é isso? Você já pensou se alguém pega um filho teu? Mas não peguei nenhum real disso aí, não sou. Mas não é um real, Duda, é o que você fez. É, eu sei. E quanto você ia ganhar nessa brincadeira? Paga? Ah, não é, cara. R$ 600. Pode esquecer que eu existo, seu filho da puta! Seu cachorro! Seu sobrinho, meu filho, tá morrendo de chorar lá em casa por causa de você! Ele não tem nem noção do bicho que você é! Se cuida. Te amo. Eu também te amo, filho, mas você é um burro. Você tinha que fazer isso. Chega, mano. Isso não dá futuro pra ninguém, não, meu. E esses carros aí dentro da casa do seu irmão? Esse é da oficina, eu não sei. Oficina? É um motor oficina. Roubado, uma Kombi roubada, uma Sprinter roubada, uma Eco Sport roubada. Eu saio de manhã, chega à noite, eu não sei o que tá acontecendo. Você sempre fala com essa voz assim ou às vezes não, você fala com a voz não, de outro? Não, é. Sexta-feira, às 14 horas, na delegacia. Sexta-feira? Lá na Rua Jaraguá.
Alô? Alô? Pode falar. Pode falar. Seu pai acabou de tomar um tiro no pé, pra começar. Próximo tiro vai ser na cara. Pelo amor de Deus. Próximo tiro, pelo amor de Deus, um caralho. Fica jogando com a polícia, fica acreditando nos polícias, vai perder seu pai, o vacilão. Pra que isso? Eu quero te pagar. Eu então tô te dando paga, tudo que eu tenho. Eu fiz o máximo, cara. Você fez o máximo, um caralho. Seu pai tá lá gritando, gritando. Mas, nossa, não tá ligado. Eu escutei. Eu escutei o grito dele no telefone. Se você não pagar meu dinheiro hoje, eu não quero pagar, mais seu dinheiro. Eu não tenho esse dinheiro hoje. Eu não consegui fazer reserva. Não tá o dinheiro comigo. Eu te juro por tudo então, que mais que você agrado, vai fazer agora. Se eu tivesse, eu te dava sabe o dinheiro. Sabe o que você vai fazer agora, ô filha da puta? Você vai dar o cu que amanhã eu quero 50 mil. Eu não quero mais 20, agora eu quero 50. Ah, mas o cara bateu nas teclas. Tá, mas mano. E essa, essa baixou, definição né? que você vai ter seria sobre o quê? É porque... Mas eu acho que não vou nem entrar mais. Não, não você sei. Não tem que ir, não. Você tem que ir. Não tem que ir. Descansar, mano. É, pode ser realmente pra eles continuar fazendo a parte deles, né? Fazendo extorsão, fazendo a caminhada deles. Mas né? Ah, beleza, na hora que você tiver uma definição, então aí, se você puder me avisar aí pra isso, tá bom? A gente tem que ver o que vai fazer. Em 2001, quando eu fui lá, quando 2000, final de 2000, 2000, quando eu fui na divisão de sequestro, dava 10, 12 casos em um dia. 10, 12 casos por dia de sequestro. Você chegava no senhor do cativeiro, aí o delegado falava assim, Arnon, você tem que ir pra casa lá de outra vítima. Cada policial ia pra casa. Cada um policial, a gente se dividia. Agora, se não fosse esses meninos, eu falo esses meninos. Olha esse Rafael, ele olhando assim nos meus olhos. Ele me levantou o astral, eu tava lá, olha, não sei não, eu já tinha ido. A situação mais difícil é a esposa. É a nossa. Entendeu? Nossa. Agora, no caso dela, já cansei, se eu chegar... Eu dormia à noite sozinha. Se eu chegar num caso dela, e esque- uma data de aniversário dela, alguma coisa eu estiver trabalhando... Puta que pariu, nem me diga. Hoje já foi uma cheadeira danada. Só porque eu tô saindo para trabalhar agora já é uma cheadeira. Quando realmente eu preciso, ele não tá aqui, né? Porque, na verdade, acho que ele vive a vida da vítima que tá lá no cativeiro, né? A gente já brigou, já teve brigas feias. Aí depois nada que um buquê de flores não resolva tudo. Ele já entra com uma florzinha assim, ó. Ele põe uma florzinha pela porta. Agora, tchau, tchau. Tchau. Nós estamos com uma investigação em andamento, tá? E aí, tendo um chamado, a gente tem como regra a reunião em no máximo uma hora. Vamos, senão fica tarde. Chama todo mundo aí. Sombra! Passar um panorama do nosso sequestro aí, do que aconteceu. Seu José Ibiapina de Souza, tem mais de 60 anos já. Esse senhor foi arrebatado, ele tem um mercado na Vila Sônia. A princípio, 6 pessoas participaram do arrebatamento. No dia 9 de fevereiro, os criminosos ligaram para fazer extorsão. Antes de ligar para a vítima de extorsão, dando a prova de vida, eles fizeram a ligação para um telefone fixo. Esse telefone fixo se encontra instalado nesse sítio, em Itupeva. Esse rapaz, que é o tal do sanguíneo, que a gente tem foto e já qualificação, ele, a princípio, já matou um policial militar em Francisco Morato. Então, ouviu o disparo? Permanece com a tua diligência, vê se está limpo o local e deixa o outro pessoal que está na diligência de cima resolver. Vamos começar a preparar as viaturas. Quem tiver é interessante ir. 2, 3 segundos podem muito mais tirar a vida de alguém do que salvar quem já tomou tiro. Você viu? É. Quer ver lá o... Como se dá pra ver o prefixo? Pera aí. Aperta o jogo da velha lá que aparece. 591. É, o prefixo é isso mesmo, 4591. Olha, isso aqui tem pita de cativeiro.
tem acesso para essa casa por uma porteira aqui. Chegar lá, como aconteceu várias vezes, e nós não encontrarmos a vítima. Por mais que eu fale aqui para você como é que foram esses 22 dias, vai ficar só em palavras, porque o sentimento acho que é só para quem passa mesmo. A maior arma deles é ameaçar a sua vida. Vamos amarrar você e colocar você na forca, e colocar você no banco. Na hora que você quiser, você pula e se mata. Eles falavam para mim assim, em umas ligações, Kleber, você vai encontrar agora o corpo do seu irmão numa rodovia. Aí eu ficava aguardando. Aí, na época, eu morava num sobrado, aí eles falavam assim, Kleber, a qualquer momento nós vamos passar aí e jogar a cabeça dele. O cara tirou uma foto com uma arma 6 polegadas. E eu falei, quando o cara mostrou, eu falei, opa, isso é um detalhe que o cara bobeou, é um erro deles. Quando eu comecei a fuçar para ver se na divisão antissequestro tinha foto, o Reginaldo já tinha trabalhado comigo na inteligência. E ele falou, doutor, o senhor tá com um caso assim, assim, assado? Eu falei, tô. Aí ele olhou e falou, porra, doutor, eu acho que é o caso que tá lá em Poá, da menina que a gente cuidou. Aí eu falei, vamos conferir o número de série da Polaroid. O nosso número de série é o número tal. Vai aí e vê o número de série da foto de vocês. Quando eles foram ver, mesmo número. Aí eu falei, ah, fechou a quadrilha. Vamos no cara que vocês consideram que é o que comanda. Aí eles falaram assim, ó, o que a gente sabe dele é que ele mora na casa tal, e ele pega a namoradinha dele e de vez em quando dorme junto com ela no cartório onde ela trabalha. Aí já estouramos o cartório, pegamos o cara lá dentro, ele confessou, aí fomos pro cativeiro, chegou lá, não deu outro. Tinha os dois, ele tinha dito, os dois estavam armados, tá. A lembrança de lá é ruim, houve uma situação de resistência, de morte, duas mortes ali, é complicado. É que pra você é uma curiosidade, porque você não viu o cativeiro como é mesmo, mas a experiência, não necessariamente, ela é boa. Oh, tá meio mudado isso daqui. Tá meio mudado. Fizeram asfalto, né? É, aqui fizeram asfalto agora. Tinha asfalto? Não. Eu falei que tinha asfalto. Não, meteram asfalto agora. Era tudo terra? Tudo terra aqui. A entrada que a gente fez foi aqui, ó. Eu senti um pé na porta. Assim, uma pancada muito forte na porta. E já começou a ouvir uns tiros. É, quando bateu o pé na porta, eu não vi quem foi que bateu o pé na porta. Tá tudo, não chegava a palma da minha mão na minha frente. Eu só falei assim, pelo amor de Deus, não me mata. Mas logo em seguida veio uma lanterna, aí acenderam uma lanterna bem no meu rosto, aí que me cegou de vez. Aí o Rafael, o doutor Rafael, botou a mão em mim e falou assim, seu Anderson, é a polícia, o senhor tá salvo. Aí foi o pico, aí já pegaram o telefone para ligar pro meu irmão, foi a primeira pessoa que eu liguei. Alô? Claro. Oi, Andinho. Claro, eu não falo, cara. Oi, Andinho, pelo amor de Deus, Andinho. Eu tô indo aí, eu tô me trocando, Andinho. Eu tô me trocando, graças a Deus, Andinho, graças a Deus. Andinho, por favor. Andinho, obrigado, Deus. Por visão, eu te conto, cara. Se eu ia falar, eu tomo banho, sei lá, tem qualquer coisa, cara. Eu te amo, cara, eu te adoro, meu irmão. Eu também te amo, graças a Deus. Ele chamava de gringo, ele falava, gringo, você pode ficar sossegado que você vai sair daqui com vida. Foi a primeira vez que ele tocou nesse ponto que eu ia sair com vida. Aí eu acabei de jantar, ele falou, acabou? Eu falei, acabei. Ele falou assim, eu sei que você gosta de rezar. Não sei como que ele sabia disso, não sei se ele estava me espiando. Ele falou, pode rezar. Aí na hora de fechar a porta do quarto, ele passava a corda, ele falou, gringo, fica com Deus. Bateu a porta do quarto. Isso devia ser umas 7 horas da noite do dia 13.
Na madrugada, depois de umas 5, 6 horas, esse mesmo cidadão, esse garoto dos 20 e poucos anos, ele estava fuzilado lá na sala, ele estava morto. Aqui, ó, olha os disparos deles ali, ó. Na parede. Aqui morreu um, ali morreu outro. Aí ele falou assim, sua família quer te matar, mas nós gostamos de você. Então nós não vamos se matar, nós vamos passar corda aqui na viga. Corda aí, eu com a corda, né? Vou passar corda aí na viga, deixar você bem junto da viga e colocar você no banquinho, que é um banquinho de madeira que ficava aqui também, que é onde eu sentava para fazer a refeição. Ele falou assim, quando você quiser, você pula. Meu, entrei em desespero, chorei que nem criança. Falei, agora eu vou morrer. Aí eu comecei a chorar, eles bateram foto. Eu tava algemada, amordaçada e vendada. O rapaz que eu podia contar, que era o sequestrador que ficava comigo, ele era bom. Momentos ele era muito bom, outros momentos ele era ruim. O outro era pior que ele. Nos momentos de aflição, ele que ficava ali, conversando comigo. Então, eu me apeguei muito, pedi pelo amor de Deus, beijei a mão dele, implorando para que não me matasse, que eu estava colaborando. Você não vai poder tomar banho hoje, só vai poder tomar banho à noite. Aí chegava a noite, eu não podia tomar banho. Só que tinha um agravante que eu menstruei no dia que eu cheguei lá. Então, assim, os dias iam se passando e o banho não chegava. Sabe? A higiene que me era permitida não era suficiente. Aí nessa noite, o cara foi lá, trouxe o colchão pra mim, pra eu deitar, e eu com o rosto tampado, né? Aí ele mandou eu tirar a roupa, assim, nessa ordem. E eu falei, como assim? Falei, não vou tirar a roupa. Aí ele encostou a arma na minha cabeça. Nessa noite, esse cara me estuprou, e eu só pude tomar banho no dia seguinte. Foi a pior sensação do mundo. A parte mais desumana que eu achei de toda essa história toda foi isso. Eu não consigo entender o que passa na cabeça de uma pessoa que estupra alguém. Porque é mais do que violência, é uma coisa de subjugar, de desvalorizar o que a pessoa é, entendeu? Foi uma coisa, assim, que eu não tenho como descrever. Até hoje eu não lido bem com a situação. Que você leva uma culpa, você guarda uma culpa por ter gerado o prazer de alguém que você não queria que gerasse prazer, entendeu? Uma coisa, é um sentimento muito, muito ruim. Depois do sequestro, eu engordei 30 quilos em menos de 2 anos. Então, passou 2 meses, né, do sequestro, fui solta. Eu tava voltando no metrô e ele cruzou meu caminho. Ele vindo, eu estava saindo e ele estava entrando no metrô. Um tremor muito grande, um nervoso muito grande. Você não consegue perceber nada à sua volta. Eu ia me escondendo atrás das pilastras do metrô até que eu pudesse alcançar um agente e eu pedi apoio. Muito temerosa ainda, sentei no chão, implorei. Eu sentei no chão para que não me vissem, né? Na parte de vidro do metrô. Então, implorando para que eles acreditassem naquela minha aflição. Aí ele saiu correndo, mas mesmo assim o pessoal correu, conseguiu pegar. Ele se identificou. Tá preso até hoje. Quem sequestra uma pessoa de 82 anos, ela sabe que a pessoa vai morrer no cativeiro. Uma pessoa de idade, diabético, hipertenso, e que dependia de 12 ou 15 comprimidos por dia para ficar ok.
E você se sente totalmente impotente para qualquer coisa, né? Então a vontade é você sair por aí procurando a pessoa. Nossa vítima é um senhor de 81 anos, Dirceu, com uma lista enorme de problemas de saúde. Diabetes, pressão alta, hérnia de disco. Entraram no escritório dele, mais ou menos 3 criminosos, e tiraram ele lá de dentro. 2 horas depois, mais ou menos, o cartão do seu Dirceu foi utilizado em uma loja de bicicleta. O que sempre nos interessa é o erro do criminoso. O criminoso utilizou um dos cartões da vítima, um dos cartões de crédito da vítima. Tendo feito isso, ele deixou um rastro. Ele usou o telefone fixo da loja para ligar para a namorada dele. Esse telefone para o qual ele ligou, mandou uma mensagem para a cadeia. E daí você faz as ligações entre os criminosos tentando identificar os principais. Esse número é idêntico ao nosso número que está realizando a extorsão. É o mesmo número. Nós temos a provável casa desse Márcio. Ele é namorado da Fabiana, que provavelmente está grávida dele. Ele tem uma amante que se chama Sandra e mora na vizinhança dele também. O Petrus hoje vai dar um start, porque ele mais ou menos que fica com o grampo do Beto, para saber se ele está na casa da Sandra, na casa da Fabiana é difícil, ou na casa dele. Oi, a situação é a seguinte, ele acabou de confirmar o suspeito, aquele compromisso para as 16h30, ok? Ele falou que daqui a pouco ele vai sair da casa dele, tá? Então pode ser que tenha um positivo aí, eventualmente de local próximo. Vocês cedem a garagem para Sandra, que namora um sequestrador. Isso a gente sabe, isso é fato. O namorado da Sandra tá com uma vítima em cativeiro. Só que eu quero que o senhor sossega, porque senão o senhor vai para a cadeia. Não desacata nada. Cobra o Beto. A família da Sandra aqui tá dizendo que ele mora aqui para baixo. Vamos cair para essa casinha que é o QTH da extorsão? Exatamente o da extorsão. Fabiana tá na mão. Nós estamos com a Fabiana na mão tentando descobrir o Beto. Opa, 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 opa! Deita aí no chão. Vai, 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 vai. Opa, fica aí, não abre a porta. Deita! Deita! Vai, vai, vai que eu tô nesse, vai que eu tô nesse. Beto tá na mão, tá? Agora a gente precisa levantar a QTH. Por enquanto, tudo new. Como é que tá a sua situação por aí? Quem foi que te levou lá? Leandro, senhora. Que praia que é lá? Praia Grande. Ele falou que fuga na casa é a seguinte, só tem um muro lateral. Casa do cara que ele vai levar a gente. Que é o Leandro, que foi o cara que desceu pra Mungaguá, que fez a compra de mês. É o cara que tá com a vítima. Depois daqueles toldos ali, aí como tava a noite, eu não lembro que chega na pista, não tem se é direita ou esquerda. Então tá nessa horizontal assim, ó. Pronto, ele começou a lembrar. O ladrão disse que lembrou da rua que ele passou. É rua de asfalto? Por ali assim, senhor. Aqui na rua não, mas... Cada hora ele lembra de uma coisa, cara. Ele já ligou pra cadeia? Já ligou pra cadeia? Já. Já ligou pra cadeia? A cadeia mandou ligar daqui 10 minutos de novo. Então, dentro da cadeia, o criminoso precisa de alguém que cumpra aquilo que ele quer do lado de fora. Entre essas pessoas estava a mãe do criminoso Salomão, que coordenava os atos da cadeia de Valparaíso. Foi então demonstrada a participação dela e requerida a prisão temporária. O criminoso, nesse caso específico, sentiu o que sente o familiar da vítima. Alô? Alô? Alô?
Falta o deixa, eu te falar, deixa eu te falar uma ideia, ouve aí claramente. Aí. A caminhada é a seguinte, tio. Minha coroa ali, cara, evangélica, pessoal do trabalho abriu, cara. Certo, irmão, tem 60 anos aí, cara, não tem nada a ver com nada, cara. Solta agora, irmão, que o pessoal lá vai ser solto. A minha mulher. A Rosilda e o Marcelo, irmão. O resto. Vai ser solto a Rosilda, a sua mulher, o pessoal tá todo mundo, vai ser solto. Vai ser solto, o resto não tem nada a ver, vai ser solto, vai ser só parte do descimento. Vai ser solto agora. Veja bem, só que pro gravata e pra eles, o que vale na realidade é a sua palavra. Não tem que pagar, não tem que pagar. Só que eu quero a vítima na rua. A casa caiu. Vocês conhecem o DAS, cara, não é de hoje. Só que. Segundo a sua família aí, bate. Ó, eu sei que esse trabalho também nós aqui é profissional também, entendeu, doutor? Então, nós vamos trocar ideia de homem pobre aí, nós vamos arrastar a nossa palavra, espero que vocês também arrastem a palavra de vocês. Seguinte, depois a garotinha pode ter. Palavra tá dada. O senhor tá dando a palavra do senhor, que o senhor vai mandar a palavra da sua família hoje ainda? Vai agora, chegando, a gente vai agora, chegando... pode mandar na rua, chegando na rua nós vamos soltar, mano. Já não, é o seguinte, não é assim que funciona. Eu tenho que fazer tudo no papel, teu advogado vai estar lá. Tua mãe vai embora junto com o advogado. Só que é o seguinte, vai embora junto com o advogado, eu tô dando a minha palavra. Eu não vou estar aqui trocando ideia com cadeia. Só que é o seguinte, eu não vou chegar lá sem a minha vítima. Daqui a quanto tempo ele vai estar aqui? Quanto tempo de rodada? Uma hora e meia. Uma hora e meia? É. Então uma hora e meia a gente tá aqui esperando o advogado aqui. Sai na Praia Grande, daqui uma hora e meia. Tá. Tá vindo São Paulo. Situação de risco. Tá, essa situação do advogado que PM já forma... tá reunida ali. Tá, então é o seguinte, deixa a PM mais atrás, mas ficar esperto que senão ladrão manda ladrão pra cá. Situação de resgate. Então é o seguinte, cara, o cara não quer mais falar não, falou que era pra ter chegado já. Pensa na sua mãe. Ele tem ódio pensa da mãe dele? Pensa na minha mãe também, tio, você entendeu, cara? O constrangimento que tá passando aqui até umas horas aí, entendeu, tio? A ponto só de falar assim, porra, mano, soltou a situação em tal lugar, mano. Certo, cara? Chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Sede. Alô? Grande. Márcia? Oi, pai. Tudo bem? Onde você tá? Estou na Praia Grande. Aonde? Na Avenida Presidente Kennedy. Com quem você tá? Eu estou sozinho. Tá sozinho? É. Ai, meu Deus. Você sabia que eu ia ser solto? Não. É, você pagou? Hã? Você pagou? Com quem você tá? Eu estou sozinho. Você tá sozinho? E você tá onde? Em que lugar? Estou nesse lugar aí, né? Eu sei, mas é algum bar, alguma coisa? O que que é? Eu vou entrar no bar. Eu tava numa farmácia e me ensinaram. Fica na farmácia. A farmácia vai fechar. Aqui. Nós temos problema. A dona Célia. Dona Célia? Tudo bem? Visão de sequestro de lá? Esse é o seu... O senhor tá bom? Triste é saber que os líderes da quadrilha não podiam ser presos, que eles sempre foram presos. Trabalham de dentro da penitenciária há muito mais de 10 anos. Com total tranquilidade, não dá para prender quem já está preso. A região da favela Paraisópolis e favela Colombo é uma região muito conhecida pela criminalidade. A região em volta dessas favelas é uma região muito rica. Então não é anormal que essas pessoas que moram na região do Morumbi sejam vítimas especificamente dessas duas áreas. Esse comerciante sempre residiu na área e ajudou muita gente. Apesar de abrigar criminosos na região, e a comunidade sabe quem são os criminosos ali, a comunidade não aceitou. Houve uma comoção na comunidade. E isso nos favoreceu.
com informações. E comentaram que eles haviam recebido uma notícia de que uma quadrilha iria sequestrar uma mulher na região da Avenida Brasil. E nós conseguimos detectar numa interceptação telefônica deles que um membro específico dessa quadrilha se manifestava sobre o sequestro de um dono de um mercado. Já nos demonstrou que realmente poderia ser essa a quadrilha que estava com a nossa vítima. É o Robson, assalto. Tenho família, quem alimenta minha família sou eu. A folha de antecedente do Gilberto, vulgo Hulk, vulgo surfista. Em 6 meses, eles conseguiram realizar 6 sequestros. Tava na Love Story? Tá fazendo o que no Love Story? Eu faço programa. E o que você tá fazendo sequestro? Você já dá a buceta lá e você faz sequestro pra quem então? O Deike acabou descobrindo que essa quadrilha que iria sequestrar essa mulher na Avenida Brasil já estava com uma outra vítima em cárcere, mas era uma vítima que iria ser descartada. Que essa nossa vítima corria um sério risco de morte. Sua mãe. Então, tá mal, cara. Tô de alta, deu uma... caída. Uma notícia, né? Não dormiu essa noite. Passou aquela... tomando remédio pra... Tá, esgotou, sabe? Tá esgotado. Sua mãe. Ela reza, mãe. Não aguento mais rezar, não aguento mais. Tanto tomar remédio, né? Tá tomando remédio pra... Sexta-feira aqui, 21 horas, a gente tá preparando toda a equipe, todo o pessoal da divisão antissequestro para o desfecho. Desfecho de um caso de extorsão mediante sequestro aqui já dura 84 dias. E hoje nós vamos fazer uma operação que seria a operação pagamento. Por favor, você está em frente à rodoviária? Adianta uma ponte. Da ponte lá atrás, tá ok? Positivo, tô passando a ponte, passando o pagador. O cara tá ligando. Qualquer, todo mundo é suspeito. Fazer a volta, ficar parado vou nessa ficar, rua de frente. Vamos ficar parado já. Nessa rua que ele mandou parar no começo da Castelo, da Castelo Pedagiada. Vai, vamos. Estamos perdendo o grampo agora, acabamos de perder o grampo. Li, direita ao pedágio, rápido, caralho. Não para não. Direito ao pedágio, Li! Vai. Vai dar volta. Li, direito ao pedágio, porra! Li, tem essa porra? Direito ao pedágio, agora já é tarde. Mas e aí, entrou a direita ou pegou, passou o pedágio? Dessa vez aí, depois da gincana, uma gincana razoavelmente rápida, o pagamento foi efetuado em determinado momento para preservar a vítima. Quem está pagando, a gente tem que se distanciar um pouco do carro pagador. E foi um momento que ele parou numa estrada e não tinha como a gente retornar, não tinha como voltar. Só tinha uma viatura muito longe dele na frente, não tinha como voltar também. Foi o momento que ele efetuou o pagamento do resgate. Então o resgate está pago, o pagamento foi efetuado. O passo agora é prosseguir na investigação. Como a gente já tem a quadrilha praticamente identificada, a gente continua na investigação para que eles possam ser presos. E agora a gente tem que aguardar a libertação da vítima. Você sabe a Mary que trabalha no Face?
Você tem que ser sábio, não sabe? Mas eu não tava falando. Não falou, ele ligou o Me Poco, que nem o rapaz falou ali. Ele falou pra você que ia pra onde? Ele não falou, moço, pra onde falou. Tá ligado ou não tá ligado? Tá, não tá na morte, eu não tô, não. Tá ligado, você quer acertar. Na morte, eu não tô, não. Não sei. Eu sei porque tô comentando. Ah, tá. Mas que eu sabia que tava. E ele não fala nada. Você não pergunta pra ele, é verdade, bem? Você não fala isso pra ele. Ele fala, não, querida, são as más línguas da rua. Quer ver? Rapaz que estava procurado há 3 meses aí. Por nós, pela divisão que nós capturamos hoje, informou que no dia 31 de dezembro, após o pagamento do resgate, eles mataram a vítima. E está informando agora qual é o local onde ela foi enterrada. Vamos averiguar se, de fato, a vítima está enterrada onde ele falou. Para aqui. Aonde você enterrou a menina? Aqui. Nesse pedacinho. Em pé? No dia que vocês mataram ela, ela falou com o filho dela? Foi um dia antes. Um dia antes ou no dia? Um dia antes. O que ela falou com o filho dela? Ela falou que o filho dela estava bem e pra dar dinheiro e tirar a polícia. E ela em momento nenhum falou pra não matá-la, não pediu nada disso pra vocês? Não, ela falou, tô sossegado, falou com o filho de você. Tô sossegada, vocês falou, podem me matar que tá tudo bem. Não falou isso, ela falou, tô sossegado com o filho de vocês, vocês estão me tratando bem. Trataram bem, né? Eu fui lá levar uma peça no carro pra arrumar lá, aí eu vi ela lá e resolvi fazer e fiz. Peguei ela no estabelecimento dela lá, peguei e trouxe. Aí deixei ela aqui, mandei o cara tomar conta, levei, dispensei o carro dela. Aí liguei pra família, pedi 200 mil, marcou de dar o dinheiro uma vez, aí veio a polícia, eu arriei a lança. Aí a segunda vez ele entregou o dinheiro. 9 mil. Aí veio meu rosto quando eu peguei ela, viu o rosto do outro. Ela morreu estrangulada. Uma chave de braço. Uma chave de braço. Aí ela morreu e enterramos. Vocês vão responder por extorsão mediante sequestro seguido de morte há 30 anos. Na boa? Ele não tá morto, não, senhor. Cadê o cara, meu? Como é que você fala que ele não tá morto? Cadê? Da nossa parte, senhor, você acha que não? Da primeira ligação, na feira já era pra ele ter soltado, senhor. Agora eu não sei porque os caras não estão querendo soltar, senhor. O cara no mesmo deve estar querendo receber o dinheiro pra ele estar fazendo. Mas quem recebeu o dinheiro, cara? Não tá tendo extorsão, meu. Isso era sequestro pra 5 dias. Isso é coisa que você mesmo sabia. Não era o sequestro fim. Vocês iam fazer um sequestro bom agora que não deu pra fazer. Então não é crime, não deu pra fazer. Esse sequestro aqui era passageiro, era um negócio rápido. Vocês sabem, não era? Não é uma família rica que vai dar 500 mil. 500 mil vocês iam tirar nesse próximo. Segundo vocês mesmo estavam planejando. Os caras estão tirando uma com a tua cara, bicho? Tá tirando, eles vão se fuder. Se eu não morrer antes, vai se fuder. Eles estão sacaneando nós. Nós dando a palavra pra vocês. O senhor aí não tá deixando a nossa palavra. Você entendeu? Ele está deixando a nossa palavra aí. Eu não queimei vocês na favela. Você deu tua palavra quando você virou companheiro lá. Você deu tua palavra pros caras. Não é qualquer trolha que vai entrar lá e dar a palavra. Porque se o cara sai depois da cadeia e não cumpre a palavra, os caras derrubam. Isso não é polícia que derruba, não. Isso é ladrão, cara. E teve uma época que eles iam matando a sua família enquanto você não cometer suicídio. Tô mentindo? Tô falando a verdade. Tô falando a real, cara. Tomei conta de cadeia. Apronta comigo que eu apronto contigo. Nossa, e aí nós vamos ver até onde a gente vai. Porque na hora que você tá na rua, você é bicho. Se der uma arma na tua mão, você vira o bicho. Agora, se os outros ladrões estão aprontando contigo porque tua palavra vale bosta, cara, é problema teu.
Você tá mal de parceiro. Entendeu? Agora é o seguinte, caiu a casa. A quadrilha tá presa, tá presa. Então, essa vítima ou tá morta ou ela tem. Se tiver morta, vocês vão responder. Mas você não é lá do partido, lá, considerado no partido? Eu você não tem o telefone de alguém lá de cima? Do piloto? Você não tem o telefone de ninguém, além desse cururu aí? Você vai ligar. Você vai ligar pro seu parceiro e você vai pedir o telefone do Disciplina. Deixa ele ligar. É o seguinte, agora não tem muito o que fazer. Vocês já ligaram pra todo mundo. Eu quero que solte a minha vítima. Eu só pedi um favor pra esses caras que tá soltando esse pé aí. Consideração, cara. Né? Caiu, ele desligou, ele tá em choque, esse vacilão, caralho. Os caras são filha da puta, esse maluco aí, ó. Fala que você tá hospitalizado. Alô? E aí? Já tem? Já levou meu dinheiro na Barra Funda? Não, cara. O dinheiro tá no banco, cara. Ah, o dinheiro tá no banco, seu filho da puta, desgraçado. Aí, enfia esse dinheiro no seu cu, que eu não quero mais esse dinheiro, falou? Alô, eu quero saber se meu pai tá vivo. Ligaram aqui seu falando tá que ele tava vivo, morto. Firme e forte, rapaz, firme e forte. Tá comendo até McDonald's, rapaz. Eu vou jogar o telefone no meio da rua e vou lá e vou matar ele, hein? Pelo amor de Deus, não faz isso. Cadê o dinheiro, cara? Eu não filha vou da conseguir. Puta? Não tá, tá no banco. Você já tá me estressando já, rapaz. Cadê o dinheiro, meu? Ele tá no banco, pelo amor de Deus. Ah, tá no banco, tá no banco. Você não falou falando. Que tava na mão, filha da puta. R$17.900, lá. Eu tenho, foi esse dinheiro que eu arrumei, sim, eu tenho. Eu falei pra você, mas tá no banco. Eu juro, eu tô falando a verdade. Ô, desgraçado, a caminhada é o seguinte, meu. Pode perguntar qualquer coisa que você quiser perguntar aí, rapaz. Se você não me trazer R$30.000 amanhã, eu vou matar ele, certo? Eu não pergunta tenho o que você quer dinheiro. Saber. Amanhã eu vou te ligar, você vai estar com R$30.000, que senão não vai ter mais ideia, eu vou te matar. Eu não tenho, vou matar cara. Ele, depois eu vou matar você ainda. Eu não tenho esse dinheiro, pelo amor se de foda, Deus. Se foda, se vira, filha da puta, se vira. Pergunta, a família dele é toda humilde, a nossa família é humilde. Você vai perguntar, tá, eu vou te responder, quebrado, vou dar prova cara. Que seu pai tá vivo, só que se você não me pagar, eu vou matar ele e vou matar você ainda. Pelo amor de Deus, deixa eu perguntar. Na televisão, pode fazer o que quiser, rapaz. Pode fazer o que quiser, manda esses caras tudo tomar no olho do cu. Deixa eu perguntar, pelo amor de Deus. Pergunta e amanhã vem com o meu dinheiro, hein? Pergunta pra ele o que aconteceu com a minha irmã lá na Paraíba, quando nós fomos pra lá em 89. Eu vou desligar o telefone, porque é o seguinte. Eu vou perguntar Deus. Pra ele, amanhã eu te ligo, você vai trazer R$30.000 pra mim, firmeza? Eu não falou, consigo, filho. Cara, eu falou, não consigo. Filho. Eu também não quero falar com você, mas não, filha da puta. Ela tá pra perturbar, mas ele quer forçar mesmo pra você... Fala, você tá vomitando pra, isso pra você ainda. Falar que abrir CD e pular, dá uma água pra ele o negócio. Se cura, velho, tá acabando. Essa é a pressão faz parte do final do jogo, Alessandro. Entendeu? Toma um negócio aí, tranquiliza, cara. Ele vai aceitar esse valor, ele vai... Deixa ele encosta em mim. Entendeu? Eu rolei, calma. Calma, você foi bem. Falou bem. É isso aí. Te segurou firme, não tem. Não pode ceder, não. Foi bem, cara. Ele vai dar certo. Ele tá fazendo o seu papel. E aí, quem já falou que vai fazer do pai? Entendeu? Essas ameaças, isso aí faz parte. Não, mãe, não chega. Entendeu? Você tem que saber separar o polícia do homem, até do amigo da família, porque você acaba se envolvendo. Tem que ter um polícia meu que acompanhe a família mesmo, que faça o elo entre polícia e família. Mas não pode ser todo mundo, não pode ser dois, três, porque senão a gente acaba virando torcedor. Já teve casos aqui na divisão, com vítimas de todas as idades. Né? E uma particularidade que teve que me emocionou bastante, assim, posso dizer que foi a única coisa que me deu um nó na garganta mesmo, assim, foi quando eu
presenciei um pai falando com a filha de 3 anos, que, porra, no cativeiro, e aquilo foi um negócio meio pesado. Você ajudando o cara, a negociação, tudo, e aí o sequestrador falando com o pai, e em dado momento ele fala, peraí, fala com a tua filha. O cara não estava nem esperando, e ele começou a falar com a filha, o cara já começou a chorar, entendeu? E a menina falando, pô, pai, me tira daqui, meu, quero voltar para casa, pá. E o pai repetindo, sabe, falando, não, filha, pô, vou te tirar, você vai voltar para casa, não sei o quê. O cara chorando, a rapaziada, um olhou para a cara do outro e você ter que fazer cara de machão é difícil. Isso foi um negócio pesado. O arrebatamento dela foi um arrebatamento cruel. Ela foi tirada, literalmente, dos braços da mãe, enquanto a mãe saía do comércio, onde o pai trabalha, numa região nobre de São Paulo, no caso Jardins, mais precisamente na rua Doc Lobo, e foi colocada por 2 criminosos armados, chorando, dentro de um veículo, e dali eles fugiram. Quando eu ligar, você vem até o fim. Quando chegar ao fim, vai ter uma rua com a bandeira do Brasil. Entra nela à direita, já são os blocos, tá? Já chegamos, chegamos. A equipe iniciou uma investigação com relação a esses funcionários. Nós descobrimos uma funcionária que funcionava como segurança e babá das crianças, da Jace e dos irmãos. E essa funcionária tinha uma ligação com um bairro de São Paulo que na época era muito conhecido em sequestro, que era a cidade de Tiradentes. Costa, não, deixa a mão pra cima. Seu Eric? Seu Eric, dá uma geral na casa, entra mais. Não mexe, não. Não, não vou mexer, não. Deixa a mão pra cima, em cima da cabeça, hein? Você é 13? Não, acho que não. Tem cano aí? Tem nada, tem nada. Tô jogando videogame. Deficiente aqui, você sente o caralho que você é. Hã? Nós conseguimos traçar uma ligação dessa ex-funcionária da casa, que havia pedido demissão tempo antes do arrebatamento, e conseguimos comprovar que ela tinha conhecimento com um traficante da área. Ela tinha uma amizade com um traficante da área que era conhecido na região como Mi. Mi! Ô, Mi! A Lívia tá ali, ó. Cadê a polícia? Cadê o misto? Cadê ele? Tá aí ou não? Não. Onde é que ele tá? Não sei. Pega sua filha. Ele tá ou não tá? Moço. Ele tá ou não tá em casa? Não, não tô mentindo. Ela acabou de descer por aqui agora. Desceu? Desceu agora. Tem 10 segundos. Se não deixar, vem cá. Sozinha. Onde tem? Pois ela vai estar na parada, hein? Não, ela mora aqui na parada. Quem? Aonde você mora? Aqui na parada. Abre sua casa lá. Vem cá. De quem é esse prato? Quem tava comendo ali? Eu fico aqui olhando na casa do meu vizinho. É? Eu não sei, eu tava aqui do lado. Quem
senta aí, quem sai com você? Ninguém, eu saí. Quem sai com você? Eu saí, deixei a porta fechada, as meninas estão pra lá. Que menina? Quem sai? Duas. Não é nada com ele. Você olhou lá naquela casa? Não tem nada, hein? Olhava. Olhar aí? Não tem nada? Pode fechar, mãe. Mamãe, entra pra dentro, mamãe. Faz essa gentileza. Gabi! Chora. Chora. Cadê elas? É aí, viu? É aí. Vamos meter o pé nessa porta, é aí. Vai dar ou não vai dar? Não, vai abrir? Eu tava na casa do lado. Quem tá aqui? Quem tá aqui? Pega e abre. Mete o pé. Eu não tava em casa. Mete o pé. Quem tá aí? Quem tá aí? Cigarro? Sem dar luz. Vamos lá. Achou? Aí, linda, linda! Vem, meu amor, vem! Polícia, polícia! Vem! Vem! Vamos pra casa, meu amor! Linda, parabéns! Liga pro papai, liga pro papai! Você vai falar com o seu pai? Aqui, ó! Peraí! Pega a roupinha dela lá! Pede pra alguém lá em cima! A gente volta e pega! Tá no armário? Mais um monte de roupinha. Vamos lá. Você conhece? Então tá. Sua tia? Então tá bom. Parabéns, sua tia que tá na... Tá preso, tá com os dois aqui. Filha da puta! Você é tia dela? Não. Você trabalhava com ela? Graças a Deus. Oi, vamos. Tá, você não olha mais pra ela, você fica pra lá. Fica aqui junto com ele, vem trazendo as duas, hein? Ela chama a criança de 6 anos. É no fundo, pode ir. Você trabalha com a família? Eu já trabalhei. Trabalhou? Quanto tempo você trabalhou com eles? 8 meses. Você estava no cativeiro com a menina? Eu estava lá dentro, só. Você estava tomando conta dela? Não, eu só estava lá dentro. Você não estava tomando conta dela? Mas você estava sozinha no apartamento com ela? Espera aí. Fala com o papai. Oi, pai. A gente já está indo. Manda agora subir. Pega, leva essa mulher, leva ele já. Leva vai. Ele já. Vai. Leva. Vê então. Se o outro não está aí. Alô? E aí, você tá bem instruído mesmo pelos caras, né? Você tá até demorando pra atender, meu. Não, meu, eu tava aqui. Aê, a fita é o seguinte, eu tô na prova aqui que seu pai tá vivo. Você quer saber o que aconteceu com sua irmã? Por favor, fala aê, pra tava mim. Tava chovendo muito, né, quando vocês foram viajar, né? Que vocês foram de F1000, não foi? Isso, cara. Foi. Tá vendo como que seu pai tá vivo? Tá vendo como eu não tô mentindo pra você, né? Cara, que bom. Pelo menos eu sei que é verdade que ele tá com você, cara. Então, faz favor, corre atrás dos meus 30 mil reais. Você tem até a noite se arrumar esse dinheiro, senão meu... seu pai vai deixar de existir. Eu não, seu eu pai, não entendeu? Chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Você vai pegar na frente do estado do Morumbi, você vai subir a avenida Giovanni Gronchi, certo? Certo. Você vai passar um posto Petrobras. Mais pra frente vai ter um Via Brasil, não vai? Via Brasil, tá? Do lado, seu lado direito, logo em seguida. Você vai certo. Passar o posto Via Brasil, vai ter um orelhão do seu lado direito. De frente com o orelhão do seu lado esquerdo, você vai descer a rua. Aí do seu lado esquerdo, você vai ver o muro vermelho. Atrás do... Você vai entrar pique atrás do muro vermelho. Atrás do muro vermelho. Tô entrando aqui. Entrou na rua? Entrei. Para aí, na frente dessa caçamba aí e deixa o dinheiro atrás da caçamba, sacolinha atrás da caçamba e você vai subir na rua de frente do seu lado esquerdo, uma unha de terra, você vai sair na avenida de novo. Beleza, então eu vou deixar no copo dentro da caçamba, deixa fora, é isso? Deixa fora, atrás da caçamba, você vai ver uma sacolinha de lixo aí. Você vai ver uma sacolinha de lixo aí, você coloca do lado da caçamba, atrás da caçamba ali escondidinha. Coloquei uma sacola. Agora entra no seu carro, entra nessa ruinha de terra bem de frente onde você tá aí, olha aí pra sua frente. Nem
sempre é rápido. Não é uma coisa assim igual de filme. Vem um carro, aparece um ladrão do outro lado com a vítima, aparece o outro com a mala de dinheiro, dois vão até o meio, não é assim. Você cumpriu a sua parte, a gente falou que não impediu o pagamento, não foi impedido, tá pago. O ladrão percebeu que esse dinheiro era tudo que você tinha. Quando eles soltarem, tá, você tem que ligar pra gente. Não vá buscar teu pai sem ser pela gente. Já houve casos de morador, três dias, a gente é um prazo. Não é? Esse se cura. Tá bom? Fala pra sua mãe que nós vamos comer o curau lá, quando tiver todo mundo lá. Hoje é dia 17 de novembro. Pai, eu tô te pedindo do fundo do meu coração, pai. Paga o mais rápido possível esse resgate. Eu sei que tá sendo difícil, pai. Eu sei que não tá sendo fácil. Peço em nome de Jesus, pai, pelo amor que você tem em mim, Senhor. Tira, pai, a polícia e me guarda, pai. Eu te peço, por favor. Vai, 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 no chão, no chão, no chão, no chão, vai, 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 no chão, desce aí, vai, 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 desce aí, desce, desce na moral. Deixa eu já te falar, parar. Vamos ver se você vai encurtar nosso trabalho. Me dá o Anderson. Me dá o Anderson, o moleque que vocês cataram. Vai lá. Entra você. Cadê o documento de vocês todos? Diante das investigações, nós prendemos dois sequestradores. O segundo deles disse que estava praticando sequestro e disse que nos levaria até onde estaria o Anderson. Vai, no chão! No chão, no chão! Todo mundo no chão! Vai no chão! Vai, no chão! No chão, caralho! Vai, no chão! No chão! Vai, cadê o moleque? Cadê o moleque, caralho? Lá naquele primeiro local que foi apontado pelo sequestrador como cativeiro, nós encontramos uma parede que se assemelhava muito a um vídeo que foi mandado pelos sequestradores, no qual o Anderson pedia para o pai dele, né, algumas coisas ali que são típicas do sequestro. Anderson! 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 Infelizmente, o Anderson não estava lá. Né, que foi um balde de água fria na investigação. Enfim, a gente ficou com um pouquinho de medo deles terem feito alguma coisa mais grave com a vítima. E aqui tem o telefone da vítima. O telefone que ele ligava. Então ele vai ter que ligar pro cara, se vai encontrar o telefone do cara ligado. Falar, Milton, casa caiu. Solta o moleque. Solta o moleque. Escuta, olha a conversa que você vai ter com o Hamilton pra soltar esse menino. Bom, os caras vão conduzir. Eu já acertei com os caras, você sai fora, me dá o endereço de onde tá o moleque, que vai, os caras vão buscar ele. Ele informou o local que seria o cativeiro, que não era o cativeiro. E agora, acho que ele raciocinou um pouco melhor e tá nos levando pra algum local que a gente espera muito que seja o cativeiro. Tem alguém olhando o ladrão? Só tá você? Só tá você?
Tá na mão. Deixa eu mandar a mão. Aqui, aqui, calma aí, calma aí. Deixa eu mandar a mão. Aí, não se mexe. Tá bom, é polícia. Eu já tirei você. Acabou. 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 Valeu. Respira. Ele tem problema de saúde. É polícia. Você tá salvo. Chora, Anderson. Pode chorar, Anderson. Juliano. Deixa só. Você vai ligar. Vai lá, dá um abraço feminino dele, abraço feminino. Valeu, garoto, é isso aí, bicho. Tá bom? Liga pro pai dele. Eu nem acredito. Os primeiros dias era um desespero pela questão de silêncio. Eu não sabia que o silêncio ele te... É tão barulhento, né? Não, ele te mata. Não, cara. Enlouquece. Te mata. Enlouquece. Eu não sabia. Ai, e por exemplo, os primeiros dias eu não via voz de ninguém, não via de cachorro, não via de nada. Eu falei, mas que diabo, onde é que eu estou, né? Consegui. Oi, querida. Dá um abraço. Vai lá. Oi, meu amor. Você tá boa, filha? Tudo bom? Sem chorar. Chora. Ai, filho, você me deu muita força, viu? É, eu vi eu andando com você, tá ligado? E o braço andando na calçada, tá? Tá tudo jóia, tá bom? Viu como ela tá grande, seu Zé? Eu não consigo avaliar o meu pico de felicidade no dia que a polícia entrou e falou que era a polícia. Eu não consigo avaliar nem a sensação, assim, quando meus filhos nasceram. Quando eu olhei tudo ao meu redor, que eu pude ver que tinha passado, que eles já tinham ido embora, que eu olhei para o céu, que eu olhei para as coisas, olhei para o verde, olhei para os cachorros que passavam na rua, eu dei um sorriso e chorei. Quando eu saí e tinha uma pedra ao lado do buraco, eu sentei, olhei e estava um céu lindíssimo, as estrelas brilhando, uma coisa maravilhosa. É quando você consegue falar com sua família. Você dá um sinal de vida. Acabou agora. Vem cá falar com teu pai. Eu não acredito. Eu não acredito. Tudo bem com você, Biro? Eu vou te dar uma notícia boa, você vai falar com uma pessoa que você queria muito tempo falar, Biro. Espera só um minutinho. Vou falar com ele.
pai, eu te amo. Eu te amo, eu tô vivo, pai. Eu tô vivo, eles me acharam, pai. Eu pedi tanto pra Deus.